de ler aqui um trecho de um discurso do presidente Theodore Roosevelt, que ele fez ao Congresso norte-americano, no longínqua data de 7 de 12 de 1903. Esse trecho é sobre a corrupção e ele foi extremamente eloquente nesse discurso. Abrindo aspas, não existe crime mais sério do que a corrupção. Outras ofensas violam uma lei, enquanto a corrupção ataca as fundações de todas as leis. Sob nossa forma de governo, toda autoridade está investida no povo e é por ele delegada para aqueles que o representam nos cargos oficiais. Não existe ofensa mais grave do que a daquele no qual é depositada tão sagrada confiança, quem a vende para o seu próprio ganho e enriquecimento. E não menos grave é a ofensa do pagador de propinas. Ele é pior que o ladrão, porque o ladrão rouba o indivíduo, enquanto que o agente corrupto saqueia uma cidade inteira ou o estado. Ele é tão maligno como o assassino, porque o assassino pode somente tomar uma vida contra a lei, enquanto o agente corrupto e a pessoa que o corrompe miram, de forma semelhante, o assassinato da própria comunidade. O trecho seguinte, ele relembra uma frase famosa do ex-presidente Abraham Lincoln, continuando aqui nas aspas. O governo do povo, pelo povo e para o povo, irá perecer da face da terra, se a corrupção for tolerada. Os beneficiários e os pagadores de propinas possuem uma malévola preeminência na infâmia. A exposição e a punição da corrupção pública são uma honra para uma nação, não uma desgraça. A exposição e a punição da corrupção pública são uma honra para uma nação, não uma desgraça. A vergonha reside na tolerância, não na correção. Nenhuma cidade ou estado, muito menos a nação, pode ser ofendida pela aplicação da lei. Se nós falharmos em dar tudo o que temos para expulsar a corrupção, nós não poderemos escapar de nossa parcela de responsabilidade. O primeiro requisito para o autogoverno bem-sucedido é a aplicação da lei, sem vacilos, e a eliminação da corrupção. Fecha aspas. Esse discurso, além da eloquência, deixa claro a relação do combate à corrupção com a qualidade da nossa democracia. E fica essa leitura aí de para ser apresentada nessa página, que é mantida muito gentilmente pela minha querida esposa.